Para você que está acompanhando o jornalismo da web, chegou agora a informação no quadro Direto da Redação. Eu vou começar aqui trazendo as principais notícias para vocês sobre o trabalho escravo, onde mais de 2.000 pessoas foram resgatadas só no ano de 2022. Trazendo com detalhes direto do site Agência Pará, nós entendemos agora um pouco o caso dessa situação. De acordo ainda no ano passado, 2.575 trabalhadores foram resgatados de condições análogas às de escravo, um terço a mais que em 2021. Do total de resgate em 2022, 35 eram crianças e adolescentes. Os dados são da Secretaria de Inspeção do Trabalho do Ministério do Trabalho e Emprego. Ao todo, foram realizadas 462 fiscalizações que resultaram em mais de 8 milhões de reais em verbas salariais e rescisórias. Como algumas ações ainda estão em andamento, esse valor pode ser corrigido. O Grupo Especial de Fiscalização Móvel realizou um terço das ações e encontrou práticas de trabalho análogo ao de escravo em 17 estados. Entre os 20 estados fiscalizados, apenas Alagoas, Amazonas e Amapá não registraram casos de escravidão contemporânea. Minas Gerais foi o estado com mais ações, tendo mais de 1.000 trabalhadores resgatados. A maior delas ocorreu no município de Varjão de Minas, onde 273 trabalhadores foram encontrados em condições degradantes na atividade de corte de cana-de-açúcar. Dados do seguro-desemprego mostram que 9 em cada 10 vítimas eram homens. Quase um terço tinha 30 e 39 anos, e mais da metade eram nordestinos. Cerca de 80% do total de resgatados eram negros ou pardos. Continuando de mais informações, agora olha só, quatro cidades que ficam ali em torno do lago devem ficar sem energia neste próximo domingo. Trazendo aqui com mais detalhes essa informação, um comunicado foi divulgado nesta última terça-feira pela Equatorial Energia, avisando que neste domingo, dia 29, haverá interrupção no fornecimento de energia elétrica do município de Breu Branco, Goianésia do Pará, Novo Repartimento e Zona Rural de Tucuruí, na Transcametá. O desligamento foi solicitado pela Eletronorte para que seja feita uma manutenção na subestação e está previsto para acontecer de 9 às 11 horas da manhã. Para encerrar o quadro direto da redação, trazendo mais uma informação para vocês, onde a ANEEL obriga distribuidoras a oferecer PIX para pagar conta de luz. Exatamente. Direto da Agência Brasil, nos próximos 4 meses, os consumidores de energia de todo o país poderão quitar a conta de luz via Pix. A Agência Nacional de Energia Elétrica obrigou as distribuidoras a oferecerem um sistema de transferências instantâneas do Banco Central como opção de pagamento. As empresas terão 120 dias a partir da publicação da medida no Diário Oficial da União para cumprir a decisão. De acordo com a ANEEL, diversas distribuidoras permitem o pagamento das faturas por Pix, mas outras empresas não apenas deixavam de oferecer a modalidade, como nem sequer tinha previsão para implementar o serviço. Também, o Pix poderá ser oferecido como código QR fotografado pelo celular do consumidor, junto com o código de barras na parte inferior da conta de luz. Nesse caso, o procedimento pode ser feito com o consumidor. E no momento, caso a empresa queira substituir a forma usual de pagamento pelo Pix, transformando-o na escolha padrão, será necessário o consentimento do consumidor. Com estas informações, o Direto vai ficando por aqui. Não esqueça de você compartilhar nas redes sociais e comentar aqui a sua opinião sobre esses assuntos que foram abordados aqui hoje, tá bom? Tchau, tchau!